contar a história para vocês de um cara que escreveu o primeiro livro sobre chá. O nome dele é Lu Yu. Bora. Depois, se vocês quiserem pesquisar sobre ele, ele viveu ali entre os anos 700 e 800 depois de Cristo, e ele fez um tratado sobre chá, que se chama Cha Jing, ou O Clássico do Chá, The Classic of Tea. E nesse livro, ele foi e colocou tudo que a gente precisa saber sobre chá. Ele falou, e é um livro extenso, tá? Ele falou quais são os benefícios do chá. E aqui, gente, só falando de chás especiais. Lu Yu não escreveu sobre cavalinha. Lu Yu não escreveu sobre hortelã. Lu Yu escreveu sobre os chás especiais. Lu Yu escreveu sobre a Camellia sinensis. Então, ele fala sobre todos os benefícios. Imagina, 700 depois de Cristo. Gente, muitos Tem anos muito atrás tempo. Já se sabia todos os benefícios dos chás especiais. Ele escreveu sobre utensílios, são dois capítulos sobre utensílios, com mais de 20 utensílios para o chá, desde como pegar a pinça para pegar o chá, desde como preparar. E tem um capítulo sobre infusão, sobre como é que deve ser a infusão. Sabe que o Lu Yu fala, sabe a regra das bolinhas que vocês já ouviram da gente? Então, Lu Yu já fala da regra das bolinhas. Ele fala bolinha tamanho do olho do peixe, tá? Bolinha do tamanho para você saber a temperatura da água, beleza? E naquela época realmente fervia a água por questões de purificação da água. Mas ele ainda assim trabalha o tamanho das bolinhas para dizer, para falar sobre o processo de infusão. Isso, quando eu sempre falo para vocês, não é invenção da roda. O chá é estudado há milênios. Lu Yu foi o primeiro que documentou isso num livro formal, tá? E Lu Yu faz um capítulo inteiro sobre a água, no qual ele discursa sobre a água e dentro do conhecimento que ele tem. O que eu vou fazer aqui é o seguinte: eu vou dizer o que que o Lu Yu falou. E a gente vai trazer esse conhecimento para o mundo atual, para a gente entender qual é a água ideal para o chá. Então, beleza. É The Classic of Tea, o clássico do chá. E o que que o Lu Yu, ele depois de pesquisar, de provar água de tudo quanto é lugar, disse qual eram as melhores águas para fazer o chá? Ele disse que a melhor água para fazer o chá era chamada a Spring Water. O que é Spring Water? É a água de degelo do alto das montanhas. Então, derrete a neve ali no início da primavera, depois do inverno. Aquela água vai descendo por entre as rochas, por entre as fendas ou sobre as rochas, e você tem uma nascente lá embaixo que você coleta essa água. Segundo Lu Yu, essa é a melhor água para fazer o chá. A segunda melhor água para fazer o chá é a água de rio, mas do meio do rio e não da borda do rio. Ele fala água do meio do rio. E a água mais pobre para você fazer o chá são as águas de borda de rio, Elas estão mais paradas, né? lagoas, né, lagunas e Também. poço, tá? Então ele vem nessa ordem. Isso sete... quantos anos atrás? Isso já... Faz a conta aí, 700 depois... 2020 Menos menos 700. Se alguém 760. quiser fazer a conta, faz Isso, aí. uns mil e tantos anos É. atrás, beleza? Uns mil e tantos anos atrás. Então, ele classificou a água dessa maneira, para que a galera ali que fosse beber a água falasse: ah, vou pegar a água da montanha, que ela é melhor. Agora vamos pensar. Vamos lá no dia de hoje. Aqui no Rio de Janeiro, a água do Boandu. Eu não tenho Eita! aula do eu não tenho água do degelo da montanha. Não. Pode ser que alguém aí tenha, na Argentina tem. Inclusive, é maravilhosa a água da Argentina, que é água de degelo. É, mas é de degelo, mas tem umas que são pesadas pra caramba, água mineral, inclusive, também. Então, como é que a gente traz o conhecimento do Lu Yu para os dias de hoje, para a gente entender Para o mundo para o mundo moderno. moderno, como tem que ser a nossa água? E aqui vem uma coisa interessante, né? Principalmente a gente ocidental espertão, que eu falo. A gente é espertão. O que que a gente fez? A gente foi lá e testou a água, mediu a água. A galera que estuda chá começou a medir água disso, água daquilo, o que que tem que ter, o que que não tem que ter, nananã. E a gente chegou a alguns parâmetros para entender a água.
E aí eu vou entrar com vocês com dois conceitos, tá? Importantes da água. Primeiro conceito, pH. Vocês lembram da aula de química de vocês? Lembra, pH baixo Alguém é lembra? ácido, É bom pH lembrar. alto é básico. E o que que define se um pH vai ser alto ou básico? O que você tem dissolvido ali naquela água, né? O pH neutro é o pH 7. Qual é o pH ideal para o chá? Todo mundo que estuda chá e que já mediu o pH da água do chá, entre 7 e 8. Mas não existe chá de 4 a 6? Existe chá de 4 a 6 quando a gente faz chá para vender, tá? É outro Geralmente as conhecimento. bebidas, quando elas são vendidas, elas precisam estar mais ácidas, Exato, para você tentar dar estabilidade biológica, para você não ter tá? bactéria crescendo ali naquele Físico-química, negócio, né? tá? É, nesse caso, principalmente biológica. Física, é. Biológica, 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 não tá? física. Então, 4 a 6 é um Aqui. limite que a gente faz para quando vai ser um chá para vender. Entre 7 e 8, tá? É o pH ideal para água, tá? Com isso, a gente já tem uma resposta. O neutro, ele pode ser ok, mas o ideal é que ele seja um pouco acima de 7, tá? É, e vai ficar mais claro agora. Falei que o pH ele vai ser dado ali, é o índice de hidrogênio ali. Mas tem outro Ah, conceito que é muito importante. Todos esses conceitos estão interligados, que a gente chama de total de sólidos dissolvidos. A água tem vários elementos que estão dissolvidos nela. E aí, a gente tem que pensar em dois parâmetros. O quanto de elementos tem dissolvido nela, primeira coisa. E a segunda coisa, quem são esses elementos? Vamos analisar primeiro a quantidade de elementos dissolvidos. Quando uma água tem muitos sólidos dissolvidos ali nela, muitos elementos químicos ali dissolvidos nela, a água fica pesada, é o que a gente conhece de água pesada. São águas com mas muitos sólidos dissolvidos, e sim, elas podem tender a ficar mais básicas. Vocês acham que a água pesada, ela é boa ou ruim para o chá? Ruim. ruim. Por que que ela vai ficar ruim? Porque muitas vezes esses sólidos dissolvidos, eles vão suplantar, né? Ou eles vão superar o sabor do chá. É, eles A água passam, tem né? gosto, vai atrapalhar a análise sensorial, porque você vai sentir todos aqueles minerais. Vamos então retornar ao Luyu. Qual foi a água que o Luyu falou que era ruim? Vocês lembram? Aquela parada, né? Aquela que tá ali perto do, na borda do rio, como a Carol falou. Por quê? Porque é uma água mais parada. Uma água mais parada tende a acumular mais sólidos nela, porque ela tá ali. Ela não está circulando, não está filtrando, não está acontecendo nada, ela está parada. Por isso até que fica turva. Alguém falou de turvo, já viu? Às vezes você tem água de poço turva, você tem água de beira de rio, que é mais raso e é mais parada, ou de lagoa. Ou de... Exato. E são Então. águas, só aqui entrando rápido, Carol, para a natureza, para os seus propósitos, para os animais vão bebê-las, muito Ela tem o boas. propósito dela, só não é boa para fazer chá, gente. É Que é o isso. que a gente está falando É aqui. o assunto, mas elas têm o porquê delas serem assim, elas têm um propósito, elas estão ali nutrindo, né, com muitos nutrientes, tudo que está ao redor delas, uma água perto da borda do rio tem sua função, tá? Mas não vai ser a melhor água para a gente fazer o nosso chá, tá? Beleza? Então, vários estudos já analisaram isso. Quem bebe chá sabe que não fica legal, tá? Maluyu já falou isso antes de todo mundo, tá? Há mil e tantos Então, anos. vamos dar um ponto para Luyu. O Yu está até hoje recebendo estrelinhas da Carol lá no Até céu, hoje né? recebendo E de outras estrelinhas. pessoas. Então, beleza. Entendemos. Por causa do total de sólidos dissolvidos, a água vai ficar pesada. A água pesada, a água de poço, ela vai suplantar o sabor do chá. Em várias coisas você vai sentir o sabor dos outros minerais.